Liberdade, ainda que as pessoas pensem que é uma loira que anda na rua e você encontra, liberdade se declina no plural, é um conceito bastante complicado, porque ele pode ser psicológico, existencial, religioso. Eu vou limitar a noção de liberdade política, né? E eu aqui abraço a definição que o Ajay Berlin faz. Você tem uma liberdade que é negativa, no sentido que a liberdade definida por não ter nenhum instrumento que atrapalhe a sua vida. Portanto, todo pensador ou pessoa de têmpera conservadora, no sentido britânico, tende para defender a liberdade negativa, no sentido de o Estado, quanto menos o Estado se mete na sua vida, melhor. Seja moralmente, seja politicamente, seja economicamente. Existe a liberdade positiva, que é a liberdade que o Estado cria a partir de determinação de leis, né? Por exemplo, ela também é importante. Quando você determinou o Civil Rights Movement dos Estados Unidos, liberdade positiva. Quando você determina a eliminação da escravidão, liberdade positiva. Então, a liberdade, na verdade, ela é uma interação entre esses dois níveis. Se você só tem liberdade negativa, a sociedade tende a uma certa inércia. Se você tem excessiva liberdade positiva, o Estado tende a ser muito metido na vida das pessoas. Então, a liberdade política migra entre os dois, circula entre os dois níveis, negativo e positivo.